5 de maio de 2017. Eduardo Batista não resiste à pressão e é demitido do Palmeiras. Presidente do Palmeiras explica os motivos da demissão de Eduardo Batista e garante que Cuca, o favorito para voltar, não deixou aqui no Verdão nenhum problema de relacionamento. Santos vence o Santa Fé e reassume a liderança da chave na Copa Libertadores. Ponte faz os últimos ajustes para tentar milagre em Itaquera. Lateral direito Fagner consegue efeito suspensivo. E professor Fábio Carilli segura a emoção momentos antes de sua provável primeira conquista como treinador de futebol. É um sonho. E daqui a pouco no Gazeta Esportiva também tem um bate-papo muito legal com o Girafa, ex-número 1 do mundo, Marcelo Melo. Sou eu. Oi, boa noite! Hoje é sexta-feira! Que maravilha! Que glória! Olha, gente... Amanhã é sábado. Amanhã é sábado, depois do domingo tem mesa redonda. E é exatamente 4 meses. No dia 5 de janeiro, Eduardo Batista era apresentado como treinador do Palmeiras para a temporada de 2017. Foram cerca de 120 dias de trabalho, 23 partidas, 5 derrotas, tempo suficiente para que as críticas e a sombra de Cuca, campeão brasileiro no ano passado, assombrassem o dia a dia de Eduardo Batista. Entre os que são contra a demissão do treinador, os argumentos são de que era preciso mais tempo para que o trabalho dele pudesse ser cobrado, executado direitinho. Já para os que foram a favor da demissão, o Palmeiras de Eduardo Batista era muito vulnerável, sofrendo constantemente com os apagões nos jogos fora de casa. Hoje, logo pela manhã, o presidente Maurício Gagliotti deu os motivos para a demissão do treinador. Foram 23 jogos, 14 vitórias, 4 empates e 5 derrotas. 67% de aproveitamento. Mesmo com esses números, Eduardo Batista foi demitido na volta da viagem da Bolívia. Explicamos para ele exatamente o que eu estou falando aqui para os senhores. Era umas 10h30 da noite, mais ou menos. E, obviamente, todos chateados, porque não era esse o nosso objetivo, não era essa a nossa ideia. A troca de treinador não estava nos nossos planos, não era isso que nós queríamos. Mas, enfim, o futebol é dinâmico e a gente entende que esse é o momento que foi necessário. Apesar dos bons números, a eliminação do Campeonato Paulista para a Ponte Preta pesou bastante. Mas Eduardo Batista não resistiu, principalmente à falta de consistência do time durante os jogos. Na nossa avaliação, o time, apesar de ter conquistado os pontos, como você citou, oscilou demais. Nós tivemos problemas de desempenho dentro de campo. Esse é o entendimento da nossa diretoria. Nós perdemos para a Ponte Preta, não foi aquele jogo especificamente, porém, nós nos distanciamos daquilo que foi planejado. O Palmeiras tem grandes objetivos no ano. Apesar da decisão tomada, o presidente do Palmeiras não se arrepende de ter contratado Eduardo Batista. Nós contratamos o Eduardo com convicção. O Eduardo é um técnico, eu volto a repetir o que eu falei no início, bastante detalhista, estudioso, mas no futebol às vezes a coisa não acontece. A demissão de Eduardo Batista aconteceu num período sem jogos do Palmeiras. O próximo compromisso do Verdão será daqui a 9 dias, contra o Vasco, na estreia do time no Campeonato Brasileiro. Mas a diretoria pretende fechar com um novo nome o mais rápido possível. E o nosso objetivo é passar aos senhores o novo treinador do Palmeiras o mais rápido possível e faremos tudo o que tiver ao nosso alcance para trazer o técnico que vai nos trazer sucesso. Maurício Gagliotti se recusou a falar sobre nomes e também sobre o perfil desejado pelo Palmeiras para substituir Eduardo Batista. Mas quando foi perguntado por Cuca, que é especulado como favorito para voltar ao Verdão, o dirigente garantiu que o técnico campeão brasileiro ano passado não deixou aqui nenhum problema de relacionamento. Eu não tenho informação
não tem informação de que o Cuca teve problema administrativo, com diretoria, com os jogadores. O Cuca saiu em dezembro, campeão brasileiro, por problemas particulares, isso ele mesmo me disse, em novembro ainda, de que não poderia continuar. Eu, como candidato, o Cuca me procurou e disse exatamente isso, que ele teria problemas particulares e ele precisaria de 6 meses do ano seguinte, que é 2017, e não poderia trabalhar. Em nenhum momento ele me passou que foi por problema de relacionamento, em nenhum momento, com diretoria, com jogadores, enfim. Boa noite, Michele, boa noite, Chico, boa noite você em casa acompanhando o Gazeta Esportiva. Não estou nada surpreso com o que aconteceu, né? Porque no final do ano passado, quando algum time ficava sem técnico, o que se falava? Dois nomes eram extremamente comentados, Eduardo Batista e Roger. Eram as soluções para o momento. E quando da contratação do Eduardo Batista, eu fui da seguinte opinião. Ele está pegando um avião muito grande para pilotar. Ele não tem ainda essa capacidade. Ah, já dirigiu o Fluminense. O Fluminense era um aviãozinho menor, um pouco reformado. Esse avião que deram na mão do Eduardo Batista, que pode se tornar realmente um grande técnico, tem o seu valor, esse avião é o que tem de mais moderno na América. É um avião top, com produtos, controles eletrônicos, e para ele não dava. E aí, ontem, eu falei aqui no Gazeta Esportiva, para citar um exemplo, eu falei, foi sintomático a postura dos jogadores no intervalo do jogo. Quando acaba uma partida, você pode começar a observar na sua casa, intervalo de jogo, primeiro para o segundo tempo. Os jogadores, cada um abraça o outro adversário, vai para o vestiário, ouve o técnico. O que aconteceu lá em La Paz, né? Lá em Cochabamba? Acabou o primeiro tempo, os jogadores se reuniram no campo. Ou seja, antes de entrarmos no vestiário, vamos resolver o que a gente vai fazer para o segundo tempo. Isso significava o quê? Que o Eduardo Batista perdeu o vestiário. Ele perdeu o vestiário. Outros exemplos que ele perdeu o vestiário. O Borja chegou chutando o copinho. Se fosse o Luxemburgo, por exemplo, não estou dizendo, vamos supor, você pode pegar um Tite, você pode pegar um Mano Menezes, os velhos, porque falavam que tem muito treinador que ficou velho, os jovens eram a solução. Mas se pega um desses velhos, né? O Borja não vai lá chutar copinho. Vai chutar copinho com o Vanderlei para ver? Vai fazer aquela palhaçada que fizeram com o Roger Guedes, que quase quebraram o braço do moleque lá e o técnico não falou nada? Vai o seu Felipe Melo sair falando que vai dar tapa na cara de uruguaio? E o que, o Eduardo Batista fazia? Nada, nada, passível. Ou seja, perdeu o vestiário. Então, isso era uma tragédia anunciada. Outra coisa, o Cuca, se resgatarmos a última entrevista do Cuca se despedindo do Palmeiras, ele disse, eu preciso de 5 ou 6 meses. 6 meses. Cinco ou seis meses. Já deu tempo. 5 meses é agora. É agora, pode voltar. Agora. É agora. Então não tem essa. Qual é a segunda opção? É o Cuca. O Cuca será o novo técnico do Palmeiras. Só não vem se não quiser. Já foi procurado hoje, inclusive foi matéria também do nosso site Gazeta Esportiva, né? Foi procurado hoje, as conversas já se iniciaram. A proposta chega em torno de 50% a mais do que ele ganhava. É isso que estão oferecendo para o Cuca. R$800 mil. Entendeu? O Cuca vai vir por cima da carne seca e, para mim, quem sai enfraquecido nesse episódio é o Alexandre Matos. É o Alexandre Matos. Por quê? Porque o Alexandre Matos teve, todo mundo sabe, o clima não ficou muito legal, o Alexandre Matos é ele que gosta de dominar e agora vai chegar o Cuca vai chegar por cima. Aqui quem manda sou eu, ele vai ter que engolir o Cuca, ele queria realmente, e aí a matéria do Juca, que o Juca escreveu, vem de encontro à realidade. O Alexandre Matos quer um técnico ali, que ele possa mexer as peças. E com o Cuca não vai ter peça para mexer. Só que o Alexandre Matos, Chico, sabe que ele não tem para onde correr. Nesse momento é o Cuca ou o Cuca, e se você preferir, o Cuca. Boa noite, Chico. Boa noite, meu caro Garrafo. Boa noite, Michele. E noite. Eu quero lembrar aos amigos e às amigas que quando os caras construíram o Titanic... escreveram assim no casco do Titanic, nem Deus afunda. Funda este navio. Esse navio. Nem Deus afunda. Então, o que aconteceu? O Titanic bateu no iceberg e foi para o fundo do mar. Está lá até hoje. Ninguém tirou o Titanic de lá. Então, o futebol é mais ou menos a mesma coisa. Não dá para você prever nada.
O Palmeiras começou dando uma infraestrutura enorme, contratando jogadores, fazendo das tripas coração, vem um patrocinador maravilhoso, lembrou os tempos, os áureos tempos da Parmalat, né, que depois fechou por causa de uma operação parecida com essa do Moro aqui, que ele fez na Petrobras, ele fez lá e pegou toda a máfia italiana, a Parmalat fazia parte da máfia, lavava o dinheiro lá, acabaram com a Parmalat. Mas enfim, não vamos lembrar essas coisas que faz tanto tempo, né? Para que lembrar? O brasileiro não tem memória mesmo, então vamos em frente. Aí pegaram, veio um patrocinador fortíssimo e os caras compraram o que quiseram comprar. Compraram até demais. Está sobrando coisa lá no Parque Antártica, mas só que está faltando comando. Faltando comando. Um gerente de futebol não pode mandar no treinador. É o treinador que tem que mandar no gerente de futebol. Esse que é o negócio. Eu sou chefe de reportagem. Eu escuto o que o meu repórter fala, mas a última palavra é a minha. Está aí o Garrafa, que é meu repórter. Eu escuto, lógico, ele que está na rua, ele que está vendo a notícia, não sou eu. Então ele vira, olha, o meu problema é esse. Há uma troca de ideias, mas a decisão é sua. Mas a decisão tem que ter comando. É minha. Senão... A caneta está na minha mão, não está na dele. Mas, na verdade, não está nem na minha, é da Fátima, né? Que comanda o departamento. Mas, como relação repórter, é mais ou menos repórter e chefe de reportagem, é a relação do nosso querido técnico com o gerente de futebol. Então, o gerente de futebol não pode mandar em treinador. Quem tem que mandar no treinador, quem mandar no gerente, é o treinador. É o que acontece no Corinthians. Que escuta o Carille, escuta o Carille e faz o que o Carille precisa. O que você precisa? Preciso disso. Está aqui. Então, aí que está. Foi a primeira derrota do seu... Alexandre Matos, no comando do Palmeiras. Ele não quis o Cuca saiu. O Cuca e ele não se bicam, esquece. Não, se convidar para os dois para sentar na mesma mesa, os dois não sentam. Ele falou que não é fácil trabalhar com o Cuca. Não é fácil trabalhar com o Cuca. Por quê? Você olha o Cuca falando, o Cuca parece um santo, né? Parece São Francisco de Assis. Ele parece ser tão bonzinho. É, vai nessa. Mas ele trabalhando, o bicho pega. Pega. O bicho pega. Fiquei sabendo hoje. O Cuca é um treinador, nesse aspecto disciplinar, na moda antiga. Não tem conversa com ele. Ele mandou fazer, tem que fazer. Enfim. Última palavra é dele, a certo ou errado. Ele chama a responsa. Ele chama a responsa. E ele é muito inteligente também. É inteligente. Ele também não vai pedir para o cara subir na árvore, né? Ele vai pedir para o cara jogar na posição dele e fazer uma certa função. Ele não vai pedir coisas absurdas. Mas o Eduardo nem isso fazia. Então, eu particularmente acho que o Palmeiras demorou para tomar essa posição, né? Foi muito na do Alexandre, e pouco... na lógica, que todo mundo estava sabendo e estava vendo que a coisa não andava. Perdeu-se um tempo enorme, podia ter usado o Paulistão para se entrosar. Mas antes tarde do que nunca, ainda dá tempo de recuperação e espero que o Cuca dessa vez encontre ou consiga, né, ganhar o vestiário. É bem provável que consiga, mas ele precisa ganhar o vestiário. E só para acrescentar, para finalizar, quando da saída ontem à noite do Eduardo, né, já se falou do Cuca e já veio a informação de que o Cuca tinha algo... engatilhado no futebol chinês. O futebol chinês está funcionando da seguinte maneira: tem uma vaga aberta para treinador lá, mas o time que está com vaga aberta lá não é time de ponta, com todo o respeito, é como se fosse o Botafogo de Ribeirão Preto, entendeu? Então o Cuca vai ganhar uma bala lá, mas ele não está indo para dirigir um time de ponta, para brigar por título. Então o Cuca só não vem para o Palmeiras se não quiser. E agora com 50% aumentando no quilo da carne, já ganhava quantos quilos de alcatra? Pode parar, hein? Cuca, vai pro Palmeiras, Cuca. É o seguinte, a gente quer saber a sua opinião sobre esse assunto que está bombando hoje no site gazetaesportiva.com. A audiência explodiu no site desde ontem à noite. O Palmeiras acertou ao demitir o Eduardo Batista? Eu acho que sim. Vocês podem ler meu blog lá. Eu vou ter que responder sim ou não, mas a minha resposta seria: o Palmeiras errou em contratar o Eduardo, mas consequentemente é sim, né? Porque... Chicão. Acertou. Não tinha padrão de jogo, não conseguiu jogar uma boa partida. Ele não conseguiu pôr em prática aquilo tático que ele queria pôr. Né? Ele planejou uma coisa, o Palmeiras acabou não dando certo. Mas ele é um treinador de qualidade, viu? Claro, ele vai acabar, não tira o mérito dele, não. Ele vai acabar arrumando um bom time...
E é uma experiência interessante. Por exemplo, ele, se ele fosse para o São Paulo, ele dava um jeito no São Paulo. Será? Ah, sim. Rogério Ceni não é treinador, é brincadeira. É um ex-jogador ídolo da torcida que está lá dirigindo o time. Agora, rapidinho, se não fosse o Cuca, quem seria o seu técnico, Chicão? Abel Braga para o Palmeiras. Osmar Garra? Hoje, disponível no mercado, Vanderlei Luxemburgo. Eu gosto do Luxemburgo e o Fernando Diniz, não? Não, vamos inventar, para. Porque ele tem um esquema tático na cabeça. É, tá bom. De repente o avião decola. Vamos cair nessa história de novo dos novos aí. Experiência, tem que ser contada a experiência na vida. É, não Luxemburgo só com esse timão aí ia fazer miséria, hein? Bom, num jogo de 5 gols e cheio de alternativas das duas equipes, o Santos venceu Santa Fé no Pacaembu e deu um importante passo para garantir uma vaga nas oitavas de final da Libertadores. Veja como foi a partida na reportagem de Adriano Dolfi. O torcedor santista prometeu e compareceu. O mar alvinegro, aos poucos, foi chegando ao Pacaembu para o duelo da Libertadores com o Santa Fé da Colômbia. O que você acha que tem mais público sempre no Pacaembu em relação à Vila Belmiro? Ah, não tem condições de descer para Santos, né, assistir o jogo lá, no, tipo, no, para você assistir um jogo lá na Baixada lá, é, nada, pelo menos R$200. Aqui no Pacaembu, não. Aqui você pega o trem e o metrô... Você já está no Pacaembu rapidinho. Não tem nada a ver, então, o fato de ter sido eliminado no Paulista, Libertadores, o papel? Eu acho que foi um fator a mais para o time pegar mais garra. Não tinha garra, não estava tendo garra nenhuma, mas agora vamos que vamos. Eu, talvez seja até melhor, a gente está cansado de ganhar o Paulista. Agora Libertadores, pensar grande. Quase 30 mil pessoas confiantes no resultado positivo e unanimidade na previsão do placar. Tem invicto na Libertadores, tendência é só melhorar agora, hoje é 3-0. Ah, pelo menos 3-0 para o Santos. Tá confiante, né? Confiante. Ah, 3-0, concordo com ele, mas vamos botar aí, ó, o Copete, Vladimir vai entrar e fazer um golzinho e o Ricardo Oliveira. 3-0, Peixe. O Santos buscava a 19ª vitória seguida aqui no estádio do Pacaembu e entrou em campo pressionado pela vitória do The Strongest na outra partida da chave. E foi pra cima do adversário desde o primeiro minuto para tentar reassumir a liderança da chave. Logo aos 4 minutos, bobeada da zaga do Santa Fé. Lucas Lima aproveitou e deixou o Ricardo Oliveira na cara do gol para fazer Santos 1-0. Aos 32, o Santa Fé chegou ao empate. Gomes arriscou de longe, a bola bateu na trave e Arango aproveitou o rebote. 1-1. O Santos ficou novamente à frente do placar. Vitor Bueno chutou cruzado e Castelhanos ainda tocou na bola antes de ir para o fundo da rede. Pouco depois, Arango cobrou falta e Perlaça cabeceou firme para empatar novamente. 2-2. Segundo tempo. Debaixo de muita chuva, Lucas Lima cobrou o escanteio. David Braz escorou. E Lucas Veríssimo completou para fazer o gol da vitória. Santos 3, Santa Fé 2. Fizemos uma boa partida porque foi uma partida muito disputada, acima de tudo. Segundo tempo já muito mais jogado. Mesmo com todas as dificuldades, botamos a bola no chão, forçávamos mais os passes e fomos coroados aí com um belo resultado. Eu só tenho a enaltecer esse grupo porque... Ontem, o que nós presenciamos ali, né, tudo o que aconteceu com a família do nosso amigo Longini, eu acho que isso daí abalou demais o time de um modo geral e eu fico muito feliz pela resposta que todos deram em busca aí de fazermos o nosso melhor e, acima de tudo, conseguimos um grande resultado que foi fundamental para a nossa sequência aí na competição. Pois não, Chico. Não, Gaia, foi o seguinte, muita gente está dizendo que o grupo do Santos estava rachado esse ano aqui, que muitos jogadores já não queriam mais o Júnior, né? Que eu ainda falo Júnior. Também falo Júnior. Né? Tem jeito. Não queria o Júnior como técnico e uns não estavam se bicando mais com... Entre eles, né? Ricardo Oliveira e tal. Bom, ontem, infelizmente, por causa da morte dos pais do Longini... Do pai. Do pai, né? Da tia, né? Do pai, da mãe, da tia, né? A mãe não faleceu, não. Não, os faleceu, né? Faleceram os três. O pai, a mãe e a tia. No acidente de carro. O que aconteceu? O grupo se uniu. O grupo comprou a dor do amigo.
comprou dor do companheiro. Então, foi difícil jogar ontem? Foi. Talvez tenha sido um dos jogos mais difíceis para o elenco do Santos entrar em campo ontem com esse negócio da morte dos pais do Longuinho na cabeça. Por quê? Porque todo mundo comprou a ideia, né? Comprou a dor, comprou o luto do amigo, do companheiro. Então, isso é uma prova, evidentemente, que o Santos não está tão desiludido assim. Porque se tivesse, não teria comprado. Os caras entravam em campo ontem e jogavam de qualquer jeito. E não foi o caso. E o Santos não jogou bem. Mas não jogou bem porque estava abalado. Estava psicologicamente abalado por causa de tudo aquilo que... tem coisas que a gente não sabe que acontece no vestiário. Como é que será que o Longuinho recebeu a morte dos pais? Todo mundo viu como ele recebeu. Será que ele caiu em pranto? Será que ele entrou em desespero? Será que, sei lá, teve um surto ou não teve? Né? Começou a rezar, todo mundo rezou, não sei. Isso são coisas que acontecem e ficam lá dentro do elenco. Então, mas isso é uma prova que o elenco está junto. O elenco está coeso. Ah, mas o time adversário é uma porcaria. Não, tudo bem, pode até ser uma porcaria. Mas o Santos ganhou. E está caminhando em passos largos para a classificação. Eu acho que o Santos... Ó, muita gente duvida, mas eu acho que o Santos é um dos sério candidato à conquista da Libertadores da América. Sério candidato. É, ninguém se esqueça que é o vice-campeão brasileiro, o Santos, não é? E ninguém dava nada para o Santos no ano passado. E o resultado de ontem foi muito mais importante do que o desempenho da equipe. Até porque o Ricardo Oliveira está voltando agora, teve problema de lesão. O Dorival vai arrumar esse time, né? É um time que tem a sua qualidade. Esse Santa Fé, apesar de você achar que é um time que está me surpreendendo até a colocação deles na tabela. Não é um time bobo, não. Ontem foi um jogo casca dura para o Santos, mas o Santos fez valer, mesmo sem jogar um futebol brilhante e no sufoco, uma vitória que o deixa praticamente classificado. Se não classificado, com a classificação muito bem encaminhada à próxima fase. E é um resultado que, além disso, dá o quê? Dá tranquilidade para o Dorival. E o Chico falava há pouco, e é verdade. Certo ou não, é verdade. O Chico falava para mim até em off. Futebol, vida de treinador, é resultado, meu amigo. Não tem jeito, cara. Você imagina as cornetas, para voltar, só para dar um exemplo. As cornetas do Palmeiras, vendo o Corinthians com Léo Jabá, com Carilli, com Maicon, com molecada Romero. Da base, sem dinheiro, com Romero. Vai levantar um caneco amanhã. Maicon. Vai levantar um caneco amanhã. Você está entendendo? E futebol tem essa paixão. É o príncipe. E não dá, e tudo isso. Aí toma três da ponte, o time que não tem ninguém vai lá e mete três na ponte. Pedrinho Zumbi. Então, é assim. Infelizmente, eu repito, certo ou errado, futebol é resultado. E os resultados numéricos, na porcentagem de vitórias, pro Batista até que eram bons. Mas em termos na prática, não eram. Eram sofríveis. Eliminado no Paulista e apertado na Libertadores. Na rodada de ontem na Libertadores, o Strongest goleou o Sporting Cristal na altitude de La Paz. O Guarani do Paraguai conseguiu uma importante vitória diante do Zamora da Venezuela. E o empate entre Godoy Cruz e Libertad garantiu matematicamente a classificação do Atlético Mineiro para a próxima fase da competição. E o destaque do site GazetaEsportiva.com de hoje é, ainda falando sobre futebol internacional, a Argentina ganhou uma boa notícia nesta sexta-feira. A comissão de apelação da FIFA aceitou o recurso apresentado pela AFA contra a suspensão de 4 jogos da Messi durante as eliminatórias sul-americanas em março. Na ocasião, no duelo contra o Chile, o Messi ofendeu um dos auxiliares da partida, o brasileiro Emerson de Carvalho, e mesmo denunciado pelos xingamentos, a comissão de apelação entendeu que não haviam provas suficientes para que a conduta do argentino fosse julgada e, portanto, decidiu retirar a suspensão. Ou seja, o Messi está livre para ajudar a seleção argentina nos 4 jogos que ainda restam nas eliminatórias. A Argentina está na 5ª colocação com 22 pontos, posição que leva o país a disputar a repescagem para a Copa do Mundo do ano que vem. Vocês acham que eles iriam tirar o Messi? Aliás, a informação que a gente tem é que o Celso Cardoso nas férias foi lá na AFA. Foi ajudar os bastidores. Para definir aí, resolver essa pendência do Messi. E também já vê quem dá uma indicação para o novo treinador. Né? É verdade. O Celso Cardoso, ele é muito hábil, né? É. Ele fala tanto a língua do país africano quanto inglês, francês, né? Que país ele tem essa habilidade, né? Lá eles falam o quê, Garrafa? O que é o negócio? É na Argentina, é na Argentina? Mas você não falou na África? Não. Eu falei a AFA, Associação do Futebol Argentino. Ah, desculpa, eu entendi a África. É, mas de qualquer forma, o Celso Cardoso é muito eclético. Ele ele fala a língua do P, inclusive, né, Chicão? Bom, e ele tem um diálogo muito grande com os zumbis, né? Aliás, os zulus.
os Zulus. Mas depois da Argentina ele vai fazer um safári na África. Ah, com certeza. No né? restante das ele vai férias. Caçar. O final das férias vai. Ele vai caçar. Ele Ai, vai caçar. Meu Deus, é, Rodolfo. É. Não dá, né, Rodolfo? Segundo, o que é isso que está acontecendo? Ele vai caçar. Deixa, vamos seguir o programa. Chico, Corte, domingo, não, vamos falar do que importa Corte. Aqui. 9 da noite, domingão, tem Mesa Redonda Futebol Debate, com tudo sobre a grande final do Paulistão, entre Corinthians e Ponte Preta, para você saber um pouco mais dessa decisão, para comentar essa super decisão, a gente vai ter a presença do Vampeta e dos integrantes do canal Vilinha, que fazem o maior sucesso na internet, fazendo paródias de músicas aí, envolvendo elas com o futebol. Além disso, nós já vamos projetar como será o Brasileirão deste ano, quem são os grandes candidatos ao título nacional, então o programa é imperdível, hein? Domingo, 9 da noite, Mesa Redonda Futebol Debate. Tênis, aproveitando uma brecha no calendário, o tenista Marcelo Melo, ex-número 1 do mundo, nas duplas, esteve aqui no Brasil e bateu um papo sobre a temporada de 2017 com o repórter Jonas Campos. Fala pessoal, um abraço a todos. Estou aqui ao lado do girafa do tenista Marcelo Melo, ex-número 1 do mundo, atual 5º do ranking mundial. Vem jogando ao lado do polonês Lucas Kubot. Fizeram um bom início de temporada com título no Masters 1000 de Miami, vice em Indian Wells, um balanço positivo desse começo de ano na quadra dura, né, Marcelo? A gente vem jogando muito bem ultimamente, né? A gente conseguiu encontrar o balanço da nossa dupla. Hoje a gente está como a segunda melhor dupla do mundo. Então é muito importante continuar mantendo esse balanço e quem sabe melhorar mais ainda para alcançar esse posto de volta de número 1 e ter futuros grandes resultados como a gente vem tendo. E agora partiu a Europa, né? Uma jornada que inclui Roland Garros, que você ganhou em 2015, Wimbledon. O que você está esperando desses próximos torneios? Agora vem uma sequência importante de torneios, né? Espero poder aproveitar toda essa confiança que a gente está hoje para quem sabe conquistar mais um título em Roland Garros, um título novo em Wimbledon. Então, é assim, é ficar muito focado agora, tranquilo no que a gente conseguiu organizar, né? Que foi esse, como eu falei, do balanço da nossa dupla. Então, é assim, é botar chuteira no pé e correr atrás da bola. E, ó, eu briguei com o Marcelo que há mais ou menos 2 anos atrás, numa entrevista aqui mesmo, ele voltou dessa gira europeia como número 1 do mundo. Quando é que você vai voltar para o topo do ranking? Dá para sonhar com isso? Ué, quem sabe a gente encontra aqui de volta depois do Wimbledon, né? Com um troféu novo. Com o troféu antigo de número 1, mas que vale também. Wimbledon é uma ambição pessoal sua? É, um torneio especial, se eu não me engano foi o primeiro Grand Slam que eu joguei, então é um torneio muito tradicional, tênis, você conhece várias coisas do museu do tênis lá, você vê que é tudo, você tem que jogar de branco, é o clássico mesmo do tênis, então é um torneio que nós jogadores, praticamente todos, temos um sonho em ganhar, né? Eu passei bem perto com o Ivan, perdendo na final dos Bryans. E agora, quem sabe, vão ter mais uma chance, várias chances, esse ano mais uma de quem sabe poder ganhar. Aí eu acho que vou completar bem uma galeria de troféu. Isso aí, Marcelo. Fica a torcida. Um bate-papo aqui com o ex-número 1 do mundo, atual 5º do ranking, o tenista Marcelo Melo. Somos todos girafa, né? Exatamente. Hashtag somos todos girafa. Legal. O final de semana promete grandes emoções pelos principais estaduais do país. Depois de vencer o Fluminense no primeiro jogo por 1-0, o Flamengo precisa de apenas um empate, domingo, 16h, no Maracanã, para ficar com o título do Campeonato Carioca. Nas Laranjeiras, o técnico Abel Braga não fez mistério e confirmou a mesma equipe que entrou em campo na semana passada. Já na Gávea, a intenção é superar o desgaste da última semana. É realmente uma semana especial para a gente. Logicamente que o jogo de quarta-feira debandou bastante a gente, tanto no aspecto físico, técnico, mas principalmente psicológico. Era uma vitória que a gente necessitava para continuar com chance na Libertadores. Infelizmente a vaga não veio ainda nessa rodada. E agora é virar o canhão para a partida de domingo e tentar recuperar as energias, potencializar a nossa equipe para fazer uma partida num grande nível. Eu acho que a maneira como todos aqui se sentem é logicamente que muito motivado para esse jogo e tenho certeza que estaremos prontos e preparados para essa final. Eu me sinto honrado, estaria comandando a minha equipe, o Zé Ricardo se sente honrado, está comandando outra grande equipe. E a festa do futebol, né? Tudo para ser um grande jogo. Não tenho dúvida disso.
Flá foi diferente. Acho que até na conduta. Mas a equipe normalmente é diferente. É legal isso. Vai ser um jogo de bola, jogo de futebol. Vai ser jogo de pancada, de só marcação, retranca, não tem isso. Nenhum dos dois times tem isso. Eu só lamento, né, que nessa fase final de campeonatos regionais aconteçam os jogos todos no mesmo tempo. Você pode, vai, lógico, a gente vai trabalhar no Corinthians, mesmo se não fosse, a gente estaria assistindo Corinthians e Ponte Preta, porque somos aqui de São Paulo e trabalhamos com futebol paulista, mas a gente perde um Fla-Flu, né? Você perde a chance de ver um Fla-Flu e um Fla-Flu com ingredientes. O Flamengo venceu por 1-0, mas não decidiu. Tem do outro lado o Abelão aí. Vai ser um belo jogo, o Flamengo tem uma boa vantagem, mas não dá para cravar não que o Mengão leva essa não. É briga de cachorro grande aí, o Fluminense pode se recuperar sim. O Abel Braga está fazendo um trabalho maravilhoso no Flu. E ele tem, aí que nós vamos ver. Esse era mais um dos ultrapassados, tá? Então, no final aí do que ano nós passado. Vamos ver. Ah, velho, quem que é melhor? Quem é melhor? O Zé aí, técnico do Zé Flamengo. Ricardo. O Zé Ricardo, que é jovem, né? Que não ganhou nada até agora. Tem feito um bom trabalho. Acho que tem espaço para todo mundo. Tem espaço para todo mundo, Chico. É. Vamos ver. Vamos ver quem vai dispor as peças no tabuleiro melhor. Boa. E a experiência pesa, claro. No Campeonato Mineiro, a decisão ficou entre Atlético Mineiro e Cruzeiro. O primeiro confronto no Mineirão deu empate em 0-0. Na Arena Independência, também às 16h do domingo, o Galo precisa de um novo empate para ficar com o título da competição. Nós desejamos vencer o clássico e nos tornar campeão mineiro. Isso pode acontecer com uma vitória ou com um empate também. Mas a gente tem que entender e saber jogar um clássico como se deve ser, procurando vencer. Não jogar pelo regulamento. Jogar e atuar com o regulamento a nosso favor em função da conquista no primeiro turno. É claro que com essa maratona de jogos é um pouco complicado você conseguir manter o mesmo nível de boas atuações todos os jogos. Até porque eu já não sou mais nenhum menino, né? Apesar de ter cara de novo. Mas enfim, eu procuro sempre dar o meu melhor em todos os jogos, né? Procuro correr o máximo, me doar, até porque jogar no Atlético, a torcida cobra muito isso. Time que joga com vontade, com raça. Então, com a maratona de jogos não dá pra manter todos os jogos, né? O nível de atuação lá em cima, mas... Com esse descanso que o Roger deu, a probabilidade no domingo é estar todo mundo 100% para jogar e fazer o nosso melhor. O barulho que a torcida faz com 10% de torcedor do Cruzeiro faz, já incomoda e incentiva muito a gente. A gente espera que eles, com esses 10%, enchem o máximo. É legal ver o esforço do Cruzeiro para que facilite, né, os ingressos dos torcedores. E eu estou vendo, né, todos os torcedores se movimentando para comprar, para estar lá, acreditando no nosso trabalho, acreditando que podemos ser campeões. Final sempre é concentração, todo mundo tem que estar focado. Não tem como não estar focado para uma final, ainda mais clássico. Então eu creio que nossa equipe é uma equipe bem madura, estamos focados desde o início da semana. E tenho certeza que a gente vai chegar lá, vai dar tudo nosso dentro de campo, vai deixar tudo e, se Deus quiser, sair com esse campeonato. O final de semana também vai ter decisão no Campeonato Gaúcho. No primeiro confronto, o Novo Hamburgo calou o Beira-Rio ao empatar com o Internacional 2-2, o que provocou críticas em relação à escalação do time colorado. O jogo da volta acontece domingo, 16h, no Estádio Centenário, em Caxias do Sul. Quem vencer fica com o título. Um novo empate leva a decisão para os pênaltis. As últimas duas formações, independente de contestação ou não, eu acho que saiu dentro daquilo que esperávamos. Talvez na partida contra o Caxias sofremos um pouco mais devido a uma sequência de jogos, que era o sexto jogo praticamente em 2 semanas e meia. A equipe não estava bem, não fez uma boa apresentação, deixou a desejar, como eu disse, logo após a partida, mas no jogo contra o Novo Hamburgo, se a gente pegar o jogo e assistir direitinho, só teve uma equipe praticamente dentro de campo, propondo, tentando procurar os espaços, e o Novo Hamburgo fazendo aquilo que fez de bom até agora, tentando procurar os contra-ataques. Os contra-ataques não foram dados, chegaram em 2 bolas paradas, né, e conseguiram
fazer dois gols. Mas, ao meu modo de ver, eu acho que a formação do último jogo, seja ela a inicial ou seja do segundo tempo, fez tudo aquilo que nós trabalhamos durante a semana. Contra tudo e contra todos, é nesse clima que a Ponte Preta segue se preparando para enfrentar o Coringão na Arena em Itaquera. O repórter Adriano Dolph esteve em Campinas acompanhando a preparação da Macaca. A Ponte Preta sabe das dificuldades em reverter a vantagem de 3 gols do Corinthians na grande final do Campeonato Paulista neste domingo na Arena em Itaquera. Nesta sexta-feira, os jogadores nem vieram ao gramado, apenas os goleiros, devido à forte chuva na cidade de Campinas. O técnico Gilson Kleina tem o desfalque de Iago na zaga, que está suspenso e ainda não decidiu quem será o substituto. A certeza do treinador é que esta será a última partida do atacante William Potker com a camisa da Ponte Preta. O jogador foi negociado com o Inter de Porto Alegre e quer deixar uma boa impressão na sua despedida da Macaca. Eu nem estou pensando ainda no Inter, e sim vou pensar no Inter depois do jogo de domingo. A gente tem que, querendo ou não, focar nesse último jogo. Trata-se do último jogo, meu último jogo pela Ponte. E estamos tratando como se fosse o nosso último jogo das nossas vidas, né? O torcedor, depois do jogo contra o Corinthians, muitos disseram, até mesmo a imprensa disse que a Ponte amarelou. Como que você absorveu esse questionamento, essa posição das pessoas dizendo que o elenco da Ponte, o time da Ponte amarelou diante do Corinthians? Não, acredito que a gente fez uma partida muito boa mesmo contra o Palmeiras, né? E eu procuro ver o campeonato assim, cada time tem um momento de decaída na competição. Nós, querendo ou não, não tivemos muitas decaídas no Paulista e, querendo ou não, pecamos numa hora que não podia pecar. Você pode acompanhar aí, o Palmeiras pecou contra a gente, o São Paulo pecou contra o Corinthians e nós pecamos num momento que não era para pecar. Então, acredito que foi um momento onde não podia ter acontecido essa decadência e a gente caiu no momento errado, mas... É como eu falei, nada melhor do que um jogo após o outro para a gente buscar o nosso melhor novamente. O jogador, que inclusive teve uma transferência frustrada para o Corinthians durante o Campeonato Paulista, quer fazer uma última magia com a camisa da Ponte. Se eu conseguisse esse título domingo, aí sim seria uma coisa muito gloriosa para mim e eu realmente ia me sentir um cara marcado. Mas porém, eu, querendo ou não, fiz o meu trabalho, nada mais do que isso, e assim como os meus companheiros também fizeram. Então, eu só tenho que agradecer a Ponte Preta por ter abrido as portas para mim e vou sempre agradecer eles da melhor maneira possível e, aonde eu estiver, ficar na torcida por eles. Sem querer fazer muito mistério, o técnico Fábio Carilli confirmou a equipe que vai entrar em campo contra a Ponte Preta. Veja com o Silvestre. Clima péssimo para quem não gosta de chuva. O Corinthians trabalha molhado, ensopado e feliz da vida. Fábio Carilli exige seriedade dos jogadores no treino tático e libera a descontração no recreativo, também conhecido como rachão. A rotina não seja nem mais e nem menos, senão o grupo vai olhar diferente se você tiver diferente. E é isso que eu procurei fazer, mas a questão da ansiedade, da hora e não chega domingo... Eu acho que tanto para o técnico como para os atletas é do mesmo peso. Mais relaxado está o lateral direito Fagner, pela presença do filho no CT e pelo efeito suspensivo que lhe garante presença na final de domingo contra a Ponte em Itaquera. O treinador não esconde o time. Nos lugares de Gabriel e Rodriguinho suspensos, entram Paulo Roberto e Camacho. E Carilli desconfia que a Macaca, mesmo precisando de uma goleada, não fará alterações drásticas. Caso se confirme o que parece inevitável, o goleiro Cássio erguerá a taça do Paulistão no 100º jogo do Corinthians na Arena, numa final inédita na suntuosa Casa Alvinegra. Se a gente confirmar, né, o título, fazendo um grande jogo primeiro... O Cássio é o capitão. O jovem e justo comandante conduz o elenco na base da lealdade, olhando nos olhos de cada atleta, procurando seguir os passos de seu amado mestre.
E o aprendizado que eu trago com o Tite, que eu sempre ouvi muito, até mesmo aqui na minha apresentação. Fábio é muito bonzinho, Fábio não grita, Fábio não sei o quê. Mas o Tite também era assim. E esse tempo com o Tite fez me mostrar que ser assim também você pode chegar em lugares longe, em ser campeão e fazer bons trabalhos. São apenas 5 meses no comando técnico efetivo do Corinthians e às vésperas de sua provável primeira conquista. Como treinador de futebol, o professor Fábio Carilli segura a emoção. É um sonho, né? Tem hora que a gente para pensar tudo o que está acontecendo tão rápido, em cima de tanta desconfiança que aconteceu, né? É de emocionar sim. Já deixei claro que eu nunca imaginava começar uma equipe desse tamanho. Acreditava que poderia chegar numa equipe grande, mas construindo um caminho, subindo degraus, isso aconteceu, estou muito feliz e para ser sincero, eu não sei te dizer assim, o sentimento, mas é de muita alegria, de muita felicidade, em cima de muito trabalho que foi esse ano. Garrafa, antes de mais nada, quero dizer o seguinte, eu discordo desse pensamento aí que envolve os jogadores da Ponte Preta, o técnico, a diretoria, dizendo que contra tudo e contra todos. Contra todos o quê? A Ponte vai jogar contra a má apresentação que ela fez no primeiro jogo. E o Corinthians se aproveitou disso, foi lá e meteu 3. É. Ela jogou mal o primeiro jogo. Alô, oi. Alô, atenção, Ponte Preta. Atenção, vocês jogaram mal o primeiro jogo. Vocês deviam ter perdido de 5. Vocês jogaram muito mal. O Corinthians deitou e rolou em cima da Ponte Preta. Não tem isso, não é tudo contra todos, não. Vocês vão jogar contra um time que bateu em vocês na casa de vocês. Onde vocês queriam jogar, onde me encheram a paciência só porque eu falei que era um estádio que não devia ter jogo de final. Me encheram a paciência nas minhas redes sociais e não jogaram nada. Não jogaram nada. Então não é tudo contra todos, não. Olha o gol que o Rodriguinho fez. Parece o Messi, o Rodriguinho aí, olha. E o chute do Jadson, tchau. O Aranha, nem se tivesse 5 Aranha, pegava essa bola. A Ponte Preta se afundou no primeiro jogo. Então não venha dizer para mim que é contra tudo e contra todos. Não tem isso. O Corinthians não fez gol impedido, o Corinthians não fez gol de mão, o Corinthians até foi prejudicado com 2 caras expulsos, né? O Rodriguinho e o Gabriel. Então quer dizer que não tem isso, cara. Não tem isso. A Ponte jogou mal o primeiro jogo e está colhendo o que plantou. Então o Corinthians vai jogar na sua casa, 45 mil pessoas presentes ao estádio, e é o grande favorito para ser o campeão. A não ser que dê uma zebra, mas não vem com esse papo. É possível dar uma zebra? É possível. O Japão já tirou o Brasil da Olimpíada. Então, acontece. Mas é difícil, é. O Corinthians se acontecer não isso, Chico, gol. Vai ser o maior vexame da história do Corinthians. Vai ser. Mas eu estou dizendo o seguinte, não vem com essa conversa. Isso, pode até ganhar o jogo de 4-3. Claro. Pode até ganhar. Mas não venha dizer que vamos jogar contra tudo, contra todos. Que contra tudo, contra todos o quê? Tem pressão nenhuma. Pelo amor de Deus. Eu queria ser adversário do Corinthians lá na arena, é onde não há pressão, não há ninguém te xingando, você tem um baita no vestiário, o vestiário do visitante parece o vestiário do Corinthians, é quase do mesmo tamanho. Então, quer dizer, sabe, não tem esse negócio. Vai jogar no primeiro mundo, vai vir aqui e se jogar melhor, que leve o título. Agora, vê que contra tudo, contra todos. Não tem esse clima. Esse clima que a gente está plantando é a própria Ponte Preta, para ver se motiva os jogadores, que eu acho difícil. Eu desde segunda-feira eu tenho dito aqui, e acho que não é nenhum privilégio, mas de dizer que já acabou o campeonato, né? Para mim será uma grande surpresa. É claro que tem que jogar. É campeão, fazer uma avaliação pelo que o Corinthians tem de desempenho, pelo que o Corinthians faz quando joga em casa, pelo time que tem, pelo equilíbrio. Você faz 3-0, nem o Palmeiras tem um elenco extremamente superior à Ponte Preta, conseguiu tirar a diferença de 3 da Ponte Preta jogando em casa. Eu não consigo ver a Ponte Preta tirando a diferença de 3 do Corinthians dentro da arena. Então, para mim, o Corinthians é campeão. E nesse momento de sair Eduardo Batista, Rogério Ceni com muitos números, o Corinthians com menos posse de bola, mas ganhando tudo, a gente começa a falar muito que técnico tem que estudar, repensar, reciclar. Acho que nós também, jornalistas, temos que reciclar nos nossos conceitos. Né, de que, posse de bola, chutou tantas bolas.
o que vale é resultado, gente. É gol e título. O que vale é resultado. O Corinthians tem sempre menos posse de bola que o adversário e se criou uma alternativa para ser eficiente, como foi contra a Ponte Preta, não é? Como tem sido o Corinthians do Carille. É, a segredo do Corinthians do Carille é a defesa. Claro. É a defesa que não toma gol. E o ataque começou a fazer gol. Mas não, ele tinha previsto. Não sou avisado. Contra os números, Chico. Só acho o seguinte, temos que falar um pouquinho mais de futebol. Falar um pouco mais a linguagem do povo, de você que está aí em casa. É o seguinte, ó. O Corinthians, todo mundo sabe que o Corinthians é um time que marca. O São Paulo, como é que joga o São Paulo? O São Paulo é um time que se aventura no ataque, mas que tem uma defesa fraca. E vamos o Palmeiras ser, também. Não é? O Palmeiras é um amontoado também. De bons jogadores. Vamos ser um pouco mais simplistas, falar um pouco mais de futebol, que é a grande paixão de todos nós, né? Que, ou seja, com todo respeito ali, ó, um garoto pode conversar com um engenheiro no mesmo nível, discutir futebol. Futebol é assim. E tá muito chato essa história de 4-4-3, 3 linhas, 60%. Velho, futebol é outra coisa, pô. É o seguinte, eu não tenho nada contra. Pega até vir nascer, viu? Até vir nascer. O Datafolha, né? Dos companheiros. Os números são importantes, mas não são tudo. Eu acho tudo, legal pô. Isso aí. Mas não é sempre que uma pesquisa Datafolha é certa. Ué, o João Dória não ia ser prefeito, né? O João Dória não ia ser prefeito no primeiro turno. Não tava nem entre os... Quer dizer, tem certas coisas que fogem do controle da matemática, né? Mas não fogem do controle da história. É verdade, bom, ganhou no primeiro turno. No São Paulo, a sexta-feira foi dia do técnico Rogério Ceni fazer uma avaliação do atual momento da equipe. Veja com o Gavini. Duas semanas dedicadas somente a treinamentos depois das eliminações no Campeonato Paulista e na Copa do Brasil. Tempo que Rogério Ceni aproveitou para tentar fazer o time evoluir. Nós tentamos fazer alguns testes, dar equilíbrio a alguns jogadores que vinham de lesões e estavam abaixo fisicamente. Estamos trabalhando em cima disso ainda, vamos trabalhar até o final de semana em cima disso. E, taticamente, desenvolver duas situações de jogo que nós tentamos quase todos os dias fazer ao menos 15, 20 minutos dessa parte tática para a gente tentar melhorar nosso nível de jogo, principalmente nosso nível de criação, de chances de gol, de oportunidades de gol, para enfrentar diferentes tipos de equipes que vem jogar no Morumbi. Na quinta-feira, contra o Defensa e Justiça pela Sul-Americana, e no domingo, na estreia do Campeonato Brasileiro contra o Cruzeiro, Rogério Ceni espera ver o time com o mesmo estilo adotado desde o começo do ano, mas com menos erros. Eu tenho um jeito de ver o futebol, que é um futebol ofensivo, um futebol jogado para frente e sempre com muita intensidade. São 4 meses de Rogério Ceni como treinador. Fácil, ele já percebeu que a nova profissão não é. Para ele, o mais difícil é manter todo mundo motivado. Todo trabalho que você tem com um grande número de pessoas é desafiador, porque você só escolhe 11 para jogar, né? E o maior desafio não é agradar aqueles 11, porque eles já estão felizes por si só pelo fato de estar em campo, né? É tentar manter os outros, no nosso caso, são 34 hoje. Manter os outros 23 motivados, ou a grande maioria deles, enfim, né, se não todos, que é impossível, mas manter motivados e ávidos pela oportunidade de jogar. Sobre o grupo de jogadores, o São Paulo não deve sofrer grandes modificações para o Campeonato Brasileiro. Reforços só se for para chegar e resolver. O vascaíno Nenê foi praticamente descartado pelo treinador. O Nenê do Vasco já foi me perguntado isso já há algum tempo atrás. Eu acho ele um excelente jogador, um jogador de talentosíssimo, de armação, né? Muito próximo do estilo do Cueva, por exemplo, assim, né? Do Tomás, que veio agora, né? O problema é que para eu armar um time com o Nenê e o Cueva, por exemplo, né? Eu para um time que joga marcando pressão, o nosso time, né? É um pouco difícil. Além do que, os salários, se eu não me engano, são salários altos, né? A única saída certa é a de João Schmidt no meio do ano. Mas nenhum jogador deve ser contratado para substituí-lo. Rogério pretende apostar na base. A ausência do João vai ser suprida com a, na minha opinião, por enquanto ao menos, com a vinda do Militão.
Palmeiras acertou em demitir Eduardo Batista, 77% dos votos. Obrigada pela sua audiência, um super beijo para você que está do outro lado de casa. Domingo, mesa redonda, 9 da noite, a gente se encontra com um novo treinador do Verdão, hein, Chicão? Se Deus quiser. Boa noite, meninos. E tudo da decisão, Corinthians e Ponte. Valeu, galera. Boa Jornal da Gazeta agora, hein? Vou falar de esportes lá. Tchau. Novidades.